Você já faz parte da nossa turma? Nossa, o dia hoje tá entediante. Nossa. Ai, o bom mesmo é que eu tô aqui, né? Interrompemos a previsão do tempo para falar. Hoje vai chover comida. Nossa, o Dr. Bigodão fez a notícia e vai chover comida. Nossa, tá me dando uma fominha. Ai, meu Deus do céu. Tomara que chova. Vai chover cenouras. Meu sonho se realizou. Sanduíches de presunto. Meus favoritos. Biscoitos. Muita coisa vai chover. Então fiquem ligados. Vou lá pegar um sanduíche de presunto. Sanduíche de presunto é bom. Calma, Genésio. Os porcos são feitos de presunto, mas eu nunca vou comer você, tá? Pode ficar tranquilo. Vem cá. Fica calmo, tá? Nunca vou comer você, tá? Prometo. Você acha que você é tipo uma carne suculenta? Você faz parte do nosso grupo. Eu só como sanduíche de presunto que eu gosto. Então tá bom. Fofinho. Aê. Ai. Agora vai chover torta de banana com creme. Espera. Só um minuto. É impressão minha ou essas tortas estão num tamanho médio? Estão quase ficando gigantes. Cachorros quentes. Os cachorros quentes estão ficando quase maiores. Tem alguma coisa errada. Agora chá. O quê? Meu Deus do céu. Eu acho que pro pessoal que tá... Eu acho que o chá é muito quente, Genésio. Então melhor não irmos pra fora, não. Eu acho que só os ingleses que gostam lá na Inglaterra. Eu não sou muito fã, mas chá de hortelã sim. Ai, que bom! Aqui é um lugar quentinho. E casa, pode ficar à vontade. Ai, que bom! Pinho, tudo bem? Tem chocolate quente? Acho que deve ter, eu acabei de preparar. Opa, maneiro, vou lá pegar, tio. Eu só não entendo uma coisa. O que você tá fazendo aqui na minha casa? Eu estava... É que eu estava lá passeando tranquilo, quando de repente acabou começando a chover. Acabou de começar a chover comida. E como é que você sabe disso? Primeiro estava chovendo chá, agora estava, né? Opa, explica melhor. E aí depois começou a chover tortas. Depois cenouras. Cenouras? Cenouras eu adoro. Eu também, mas eu prefiro peixes. Pinguins como você adoram peixes. Mas eu como de tudo, tá? Só pra falar. Então tá bom. E depois tava começando a chover mais coisas do que o normal. Quais? Cenouras, né? Você falou. Morango depois. Tava chovendo até melancia. Calma. Eu aposto que o pessoal tava abrindo o bocão e aí de repente apareceu uma melancia e depois... ficou com a cabeça gigante. Nossa, sério? Só pode ser, né? Eu nunca vou me esquecer do dia que eu fiquei com a cabeça gigante. Nossa. Foi dos dias que eu adotei uma filha, né? Já faz uns 2 anos atrás. Mas eu não quero muito contar pra você, não. Entendi. A sua cabeça era enorme? Sim, claro. Com licença. Aqui vai ser a festa da música? Eu estou aqui, né? Só um minuto. O que aconteceu com a sua voz, Luna? Só um minuto. Meu nome é Márcio pra você, tá? Entendi. O que aconteceu por aqui? Estávamos lá no meio da tempestade quando de repente estava chovendo chá. Meu Deus do céu. Eu tava com medo, por isso que tava quase derretendo. Calma, irmão. Calma. Você me empurrou pra fora também da mansão. Tá? Eu não tenho culpa não, tá? Se você me empurrou para fora, tá? Tem sim. Não tenho não. Tem sim, não tem não. Calma, meninos, não briguem. O porém é que essa chuva, né, eu acho que
Só sei que o previsor do tempo é o nosso querido, né? Da previsão do tempo é o Dr. Bigodão. Quem já ouviu essas notícias? Eu já ouvi. É verdade. Isso aí, né? Não sei. Eu também ouvo todo dia. Mas eu tô achando alguma coisa estranha. Mas como? Bom, a gente precisa ir lá para ver o que tá acontecendo, né? Por que essa tempestade de comida, assim, tudo mais. Mas o porém é que vai ter que chamar todo mundo, né? Reforços, assim, tudo mais. Mas vai dar um trabalho para chamar todos. Cadê a Vitória, o Jean Júnior e o Robô Ultra e o Ted e a Luna que não estão aqui? Meio que a gente teve uma briga. Você e o Dr. Bigodão? Não, eu e os meus amigos, né? Brigamos muito feio. Vocês se bateram? Não, é que meio que me chamaram de mentiroso. Mas por quê? É que eles acham que eu peguei o livro da Luna. E você pegou? Não, eu juro pra vocês. E a Luna falou sobre isso já pra nós. Mas a gente confia em você, é só nós, né? Pode confiar na gente, tá? Que a gente acredita no Senhor. Obrigado. Agora o que a gente precisa fazer mesmo é ir atrás do Dr. Bigodão. Vamos, pessoal, a gente precisa chamar uma pessoa que eu acho que deve conhecer bem ele. Mas o meu chocolate quente. Seu chocolate quente espera. Oi, tá bom. Que bom. Ainda bem que nós, né, como por exemplo. Uma pergunta, esse daí que você tá aí, é o livro da Luna? Esse aqui? Sim, é o livro da Luna. Eu esteve lá em casa porque eu queria saber o que ela escrevia, assim, tudo mais. Então aí depois quando eu terminasse eu ia devolver para ela. Entendi, ela tá quase ficando preocupada. Incluindo que eu já vou lá devolver. Não, deixa comigo. Eu devolvo o livro pra Luna, né? Por quê? Porque me chamaram de mentiroso lá no meio da rua. Todo mundo viu? Não tinha quase ninguém. Então... Mas como você vai levar lá? Fica calmo. Aqui, pra você. O que é isso? Os anéis de portais. Utilize eles para colocar o teleporte. Tá bom. Então vamos lá. Opa. Jeitinho como tá. Pronto, pessoal, eu acho que missão cumprida. Acho que os meus amigos, né, o Ted, a Luna, Jean Júnior e Vitória e Robô Ultra vão me perdoar. Tomara que sim. É verdade. E só se for pra burros. Cala a boca, irmão. Que foi? Bom, garoto, é o seguinte. Pega o seu uniforme. Tá bom. Pronto, estou pronto. Meu uniforme clássico. Então, onde é a missão? Bom, a missão é assim. A gente vai precisar ir lá na fortaleza do Dr. Bigodão? Você conhece ele? Sim, eu conheço ele. Ele é o maior vilão de todos os tempos. Ele vai destruir vocês. Se a gente for lá, ele vai acabar com todos nós. Não diga bobagem, garoto. Ele é inofensivo, tudo bem. Ele faz até jornais. Não, gente, é até verdade. Olha, que ele... Eu posso explicar. Eu esteve, né? E ele queria muito pegar os meus poderes para ser o vilão mais rápido do mundo. Mas o que ele pretendia fazer? Não sei, ele que sabe. Mas ele é muito perigoso. Então, por favor, não podemos ir lá. Ele é muito perigoso demais. Mas acho que alguma coisa ele tá fazendo que faça chover comida. E isso é bem estranho. Ele fez uma máquina, eu juro pra vocês. Uma máquina? Jonathan Flash, para de mentir, por favor. Não é mentira não. Eu juro pra vocês. Garoto, depois da missão a gente conversa. Mas, Sr. Jean, por favor, acredita. Vambora, pessoal. A gente precisa ir. Tá bom. Dessa venceu. Vambora. Já, posso conversar com você rapidinho? Claro, pode falar. Sabe essa sua briga, assim, tudo mais com os amigos lá? Seus amigos? Bom, me lembra até um episódio do Chaves que eu assisti aqui, Que Bonito Natal. Você já assistiu esse episódio? Assisti. Eu assisti meio que no futuro, né? O que vai acontecer daqui do canal Jean Marcelo Júnior, né? Parte lá do canal do Jean Marcelo Júnior, que eu costumo assistir todos os episódios da série do Chaves e também do Turma de Marcelo Júnior. E também o que acontece e também o episódio oficial do desenho animado.
Ah, é verdade. Isso meio que foi parecido como o desenho animado. Ah, então tá. Lembrando que nós não copiamos, nós fazemos a nossa criatividade. É verdade. Vamos, rápido, vamos que até a fortaleza. Então vambora. Doutor Bigodão vai. Uau! Você só pode ser o famoso Doutor Bigodão em carne e osso e papelão. Olha, eu estou aqui. Há quanto tempo eu não recebo os fãs? É verdade? Por quanto tempo? Eu tô vendo que essa vai ser boa. Olha, eu adorei todos vocês aqui. Um pinguim, uma coruja, um urso polar com poderes, uma foca que faz anúncio, uma foca maluca nojenta, uma coruja. Que foi? Olha só, todos vocês, e você só pode ser o famoso Dinho Marcelo Júnior. Sou muito seu fã. Obrigado. Assisto todos os episódios. Não perco um. Sou o primeiro a comentar. Ah, mas isso bem que... o quê? Desativou? Como é que você sabe? Ah, mas pelo menos sou o primeiro a dar like, pelo menos. Depois da produção, né, que eles merecem. Ah, entendi. Então, o que fazem aqui na minha fortaleza? Estamos aqui porque a gente quer saber um pouquinho o que está acontecendo com a chuva, né? E como você é o previsor do tempo, então eu quero muito que você saiba o que está acontecendo. Ah, isso é muito impossível. E o que é aquilo lá? Uma salinha misteriosa? Ah, não. Esse aí é meu quarto. Ah, com licença. Pronto, fechei. Eu te mato, vou te matar. Pessoal, quem quer tomar um café? Ah, eu quero. Ah, eu também. Eu prefiro ter chocolate quente. 5. Que coisa, não? Eu que criei a máquina. Você criou? Eu criei a máquina de fazer chover comida. Mas parece que alguma coisa deu errado na máquina. Alguma coisa aconteceu quando de repente acabou saindo muita coisa, tralhas assim e tudo mais. Estava muita bagunça. É sério isso? Com certeza. Só sei de uma coisa. Eu não sei mexer nessa máquina direito. Tô testando ela ainda. Conosco a gente pode confiar em você. Sério? Não. Garoto, desculpa por ele. É que ele disse que já viu você. Ah, é que eu tive que pegar ele. Porque esse danadinho aí, ele tava tentando destruir a cidade. Eu achando que ele era o herói todo nesse tempo. Ah, verdade, esse aí é o vilão. Ele só faz isso só por diversão. A gente terá uma conversa depois, garoto. Não, ele é um mentiroso, eu juro pra vocês. Ai, eu vou pra fora, meu Deus do céu. Garoto, espera, não deveria ter. Não, deixa ele ir, ele já é vilão mesmo. Tá bom, depois eu vou resolver esse problema, né? É o seguinte, você consegue resolver esse problema? Claro. Ótimo. Então, é o seguinte, falou. Finalmente enganei eles. Assim, quando eles resolverem o problema, eu capturarei os poderes do John the Flash. Finalmente vou destruir essa cidade de uma vez por todas. Ok, bom, eu acho que o resto vocês podem descansarem. Eu só vou precisar do Polar, Pingo e Jorge. E se você quiser vir, Márcio, você pode vir. Eu também, seu tipo, com uma música e refrão. Ótimo, então vamos, pessoal. Temos que resolver esse problema. Então vambora. Ai, droga, não é possível. Eu sei, Genésio. Ele é um vilão mesmo. Tá, só pra falar. Ele tava enganando todo mundo, tá? Eu só pra falar, meu Deus do céu. Queria muito que ele não existisse. Espera, desmascarar ele? Uma ótima ideia. Podemos abrir o que tem lá, né? Para saber, né? Então, vamos lá. É o capacete, é verdade. Eu só vou colocar meu capacete daqui a alguns segundos. Pronto, estou pronto. Vamos lá, Genésio.
Pronto, pessoal, chegamos. Aqui é um lugar muito perigoso. E é por isso, lá estão as nuvens. Ai, tomara que resolvam logo. Pessoal, a gente não deveria. Calma, pessoal. Calma, pessoal, calma. Eu sei que vocês têm problemas de adaptarem assim tudo mais. Mas eu preciso brigar desse jeito, né? Aqui, ó. Pode contando tudo. Muito bem, então não briguem. Agora vamos para cá e pronto. Eu acho que o problema foi resolvido, pessoal. Acho que é só uma conversinha que aí eles acalmam. Ótimo, então vamos voltar. Você vem? Não, eu tô pensando porque eu estou. Ai, não. Então aquele animais do Dr. Bigodão capturou meu filho. Ai, eu vou te estrancá-lo. Vou te destruí-lo. A gente precisa bem devagarzinho. Não! Olha só isso. Caraca. Para fora. Você está resolvendo tudo? Tudinho sim. Chegamos. Eu também. Bom. Nós resolvemos tudo. Ótimo, que bom. Ai. E você sabe onde está um garoto? Eu não sei, ele não foi com a gente. Surpresa. Garoto, o que você tá fazendo aí no quarto do Dr. Bigodão? O que é isso? Meu Deus do céu. Trevon, vai lá. Mas o que tá acontecendo por aqui? Bingo, leve o pessoal de volta para casa. Eu tenho que ir até lá. Calma, senhor Jean. Vai no quarto. Não é um quarto, tá? Mas vai. Tá bom. Oh, não vem beber. Ai, que bom. Não, você não pode fazer isso. Você não pode. Você que causou tudo isso? Eu sou vilão. Então o garoto tava certo esse tempo inteiro. Você é um monstro. Não, você não pode fazer isso. Não. Vamos. Calma. Meu bebê. Uau. Não. Minha fortaleza foi toda destruída. Parado. Onde está o Jean? Aquele moleque aí se mandou. Agora você vai. Vou mandar você pra bem longe. Vou mandar você pra floresta Amazônia. Não! Eu tenho que seguir. Eu tô vendo, eu acho que ele tá indo pra lá. Rápido, eu tenho que avisar alguém. Bom, os amigos dele estão com raiva. Eu já sei quem eu vou avisar. Uou! Ai! Nossa! Aonde eu estou? Que lugar é esse?